Falar de um boi famoso mostrando a realidade. O seu nome é Salgadinho, pisa no chão com vontade. Já sai do Jequiafoito, nasceu em 2008 e tem 12 anos de idade. Esse boi deixa saudade porque tem casco ligeiro. Cada passada é sobrando pra dar o cambão em vaqueiro. É brindado e tem suporte, corre pralto com a morte, toda vez chega primeiro. É o terror do vaqueiro, tornou-se o rei do espinho. Já sai torando madeira e é bem veloz no caminho. Tem força e tem outro vez, até Cláudio Rio fez a música para o Salgadinho. Esse boi corre sozinho, na madeira dá um show. Vaqueiro que correu, ele voltou pra casa e chorou. É marroeiro e teimoso, e tornou-se o boi mais famoso que o nosso Brasil criou. Piauí veio, não pegou, e Pernambuco e Maranhão. Paraíba voltou triste, Alagoas não pegou não. Só vira o pó da poeira, são 39 carreiras e ninguém lhe botou a mão. Saudade do gado, ei, são 38, são 48 carreiras e ninguém lhe botou a mão. Saudade do gado, ô boi saguadinho, ô gado, ei.